Olha, eu tenho meu guarda-roupa, que é bem antigo, mas eu tenho algumas roupas aí que vocês abriram, estão vendo. É muito colorido, sabe? Lindo, lindo, lindo. Então, tudo colorida, tudo colorida para o meu amor, olha aí. Aí o que eu procuro é o preto. Vou logo olhar as roupas pretas. Aí gosto muito, gente, de roupa que uma blusa que fosse assim abertinha na frente. Por causa da idade, os ombros não ficam muito fácil de se levantar. Então procuro o quê? Mas é tão difícil. Você sabe que você anda de uma loja por outra, você não encontra. As meninas dizem assim, vó, hoje está de que cor? Para fazer hora comigo, sabe? Aquele dia de todo, daquele jeito que você costuma ver. Tá linda. Olha o meu amorzão aí. Viu? A mais linda do mundo. Aí, viu? Boa noite, meus amores. É assim que eu digo de noite, viu? Tudo bem, viu? Aí vou embora, vocês vão lá dormir lá em casa, sabe? Fazer aqui. Mas era aqui que eu dormi, desse jeito que eu digo para vocês. A mais linda do mundo. Como é que pode, meu Deus? Tão tristeza tão grande que eu dizia pra ele quando ele ainda em vida. Eu dizia, ô Daniel, pelo amor de Deus, você não vá primeiro do que eu. Aí ele dizia, não, mas eu sou assim, doente, tudinho, você quem vai ficar? Eu digo, não, pelo amor de Deus, eu não diria isso nem de brincadeira. Aí, rapaz, quando foi, ele morreu dormindo. Pelo amor de Deus, Ave Maria. Ele morreu porque ele era enfisematoso. E então era um problema de. Como se diz, de cigarro. Ele fumava muito. Eu fiquei sempre usando preto, porque eu, naquele tempo que eu era criança, era o luto, era uma maneira de a gente demonstrar sentimentos por alguém, né? No meu tempo, dos meus pais todos, eu botei luto por eles. Aí então eu esqueci, eu era uma pessoa muito fantasiada, viu? Vou dizer a vocês. Acho que de cada cor do arco-íris eu tinha uma roupa. Quando eu fosse numa esquina, quando eu fosse dobrando, só pela cor da roupa a pessoa já dizia que ela é a dona Naninha. Eu era muito, assim, como se diz, enfeitada. E então fui, deixei e fiquei. E daí, hoje às vezes eu lembrando das minhas roupas, eu digo, meu Deus, para onde foram as minhas roupas? Nem isso eu sei. Não sabe, sei que desapareceram, fiquei só, meus guarda-roupa, quando se abre, tudo é preto. Sabe? Aí tem uma senhora lá na igreja que ela anda de branco. Aí eu faço muita anarquia, eu e a Noemi. Aí a gente diz assim: é a mulher de preto e a mulher de branco. O grande amor da vida da gente, se cada um tiver a felicidade de encontrar, pode dizer que viveu feliz, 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 sabe? É tudo da vida da gente. Ave Maria. Ai. Ele era muito vaidoso, assim, sabe? Muito arrumado. Pelas fotos vocês vejam aí como ele era. Era uma coisa deliciosa. As moças aqui em Rússia, quando eu lecionava no Colégio Imaculado de Maria, e elas, quando chegavam de Fortaleza para coisar, ele era galã, né? Era o primeiro que se apresentava para elas. Então eu era. Ele queria a mim, mas eu. Sempre mostrando o meu preço, né? Aí quando eu dizia ao Denis, chegou uma moça na casa de fulano de tal. Eu dizia para ele, quando eu ainda era só paquerava, né? Aí ele dizia, eu tô sabendo, mas eu tô aqui com você. Eu digo, é, tá comigo, né? Mas eu sei, é só eu sair, eu sei para onde você vai. É a coisa mais linda do mundo, não sabe? A boca fica cheia d'água, sabe? Só saudade, saudade, saudade. Mas ele foi a pessoa mais importante da minha vida. Tudo, eu tenho os filhos, tenho tudo, não sabe? Porque a gente, né? A mãe, o pai diz assim: os filhos são tudo pra gente, realmente são. Mas o meu esposo, eu digo muitas vezes para as mães: olha, se existisse muitos Aldenis no mundo, eu avalio como eram as mulheres, viu? Porque ele era assim, uma coisa fantástica. Sempre eu gostei de me arrumar, sabe? Aí ele dizia, é porque eu não quero dizer o nome que ele dizia, não sabe? Mas vou dizer. Ele dizia assim, para que esse aprontamento todo? Aí eu dizia assim, para você. Ó, gente, eu vou me aprontar para quem? Aí tu não quer não, tu quer que eu ande toda feia? Eu sei que tu quer que tu ande toda feia, que é para tu ir atrás de outra, né?
Quando eu casei mesmo, eu não tinha mais não, porque eu sabia mesmo, a gente fica com aquela ilusão que é da gente, sabe? Que o esposo é da gente mesmo, e como eu sou dele, ele é para mim também, sabe? Porque ele Sempre era foi, muito né? danado. Eu gosto de aonde, assim, enquanto tem um retrato dele, sabe? Porque cada hora que eu tô vendo, mais lembrança forte, mais alimentação, sabe? Mas a gente se sente com amor na flor da pele, né? É vendo, é vendo, é vendo, é vendo, é vendo. Se eu vou daqui para a igreja, é assim como se ele estivesse me acompanhando, sabe? Tão, tão delicioso. A música que marcou mesmo para mim ele foi aquela Beija-me Muito. Não sei, é um bolero. Ele era louco por bolero. E então, nas horas da festa, quando a música, os pratos batiam, ele já estava no dance, não sabe, comigo. Aí a gente toda a vida estreava lá no dance, não sabe? Ele era assim, dançava muito bem bolero, muito bem mesmo. Eu sei que é beija, beija-me muito. Lá, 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 lá,